Fala aí, molecada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. A partida no monstro aqui. Vamos saindo já. Não pode esquecer de usar o cinto. Estamos aí a bordo da nave, né? New Fiesta Titanium manual 1.6, abastecido na gasolina, rapaziada. Olha o painel fazendo barulho aqui. Olha o painel fazendo barulho pra caralho aqui. Deixa eu pegar meu capacete que traz, velho. Ué, cadê meu capacete? Nossa, esqueci lá na minha avó. Não. Nossa, esqueci lá na minha avó, certeza. Nossa, não tá aqui, velho. Ixi, esqueci lá na minha avó. O dele tá dentro da bolsa, lá no porta-malas. Ih, se tiver lá dentro agora, tchau, obrigado. É, molecada. Que eu digo, meu capacete é meu boné que eu coloco em cima, né, da GoPro, pro meu cabelo não ficar assim, ó, repartido aí. Ó a chácara na frente. Nossa, cara, tá muito quente aqui dentro. Vou abrir esse vidro aqui. Vou jogar uma aguinha aqui no para-brisa. Cara, esse negócio de jogar água no para-brisa, sinceramente, eu prefiro o do Gol. Acho esse jeito de jogar água no vidro muito paia. Ele joga um jato de água reto no vidro. Já o do Gol não. Ele pega e espalha assim. Ele faz assim, ó, no para-brisa, assim, ó. Joga em... sei lá, velho. Ele joga certinho no para-brisa. E sem falar que os jogadores de água, eles não ficam embutindo no capô do para-choque. No capô. É embutido já no capô na parte de baixo. Esse aqui é na parte de cima, assim, fica à mostra. Dá um detalhezinho que eu acho bonito, né? Eu particularmente prefiro que ele ficaria escondidinho, igual o do Golzinho. Esse painel tá fazendo um barulhinho chato, hein? Tá vibrando. Você tem um chacoalhozinho aqui. Talvez eu nunca notei esse barulho aqui, porque eu sempre andei com um som ligado dentro do carro. Difícil andar com o carro sem fazer barulho, sem som ligado. E aí quando a gente anda sem som ligado, a gente começa a escutar os barulhinhos, os defeitos. Eu abri o vidro e fechei, não entendi essa situação minha. Cara, eu falei assim, cara, acho que eu vou filmar hoje mais de noite. Daí eu falei, não, quer saber? Vou filmar agora, porque senão... a luminosidade de noite é muito ruim, tá ligado? Pra filmar. E essa luminosidade aqui agora é mais de boa pra filmar, porque ela não fica tão escuro, não fica tão claro, não reflete tanto no olho. Uma claridade aceitável. Pra quem não é da minha cidade e não conhece o chafariz aí da minha cidade, tá aí, ó. Vou ficar olhando muito pra ele, ó, porque se eu bato aqui na rua. E aí bateu olhando pro lado, né? Já viu, não tem como resolver o assunto, né? Vou fechar esse vidro aqui, que senão fica paia, né, o áudio do vidro. Nossa, a BMW que tá chegando do nosso lado. Isso não chama essa daí, filho. Até o capacete do cara tem uma coisa ali, um microfone, parece. Aí vai ver lá, o capacete do cara é tipo uma GoPro, tá ligado? Aí ali dentro tem um microfone, uma espécie de microfone. Nossa, que viagem, né, mano? Nossa, mas é uma ótima ideia, né, cara? Um capacete GoPro. Vou aderir.
trânsitozinho aqui na minha cidade agora tá um pouco mais movimentado. Cruz deu uma freada aqui porque não confiou no cara do Corolla. Mas é normal também, né, galera? Gente, olha o tamanho desse buraco que tem aqui. A galera não fechou ainda. Ali atrás tem dois semáforos. Uma vez eu tava andando com o meu Jetta ali, cara. Vou explicar essa situação pra vocês. Tava andando com o Jetta ali. E aí, simplesmente o que aconteceu? Tava rodando com o Jetta ali pra trás, tinha dois semáforos verdes, né? E aí o que eu fiz? Eu vi o primeiro lá no fundo tava verde, né? Eu falei assim, cara, vou ir. Eu nem reparei que tinha dois semáforos ali, Aí eu olhei no semáforo de trás, tava vermelho. E eu tava bem em cima, tá ligado? Nossa, na hora que eu pisei no freio, cara, o carro saiu derrapando assim. Mano do céu, eu nunca me assustei tanto, tá ligado? Com aquela acelerada que eu dei. Na verdade não tava acelerando, né? Tava uns 60 por hora, mas aí, tipo assim, eu tava muito em cima pra frear. E aí a gente se assusta mesmo. Tô falando pra vocês, esse negócio tá fazendo um barulhinho chato. Cara, carro perfeito não vai existir. Sempre vai ter aquele carro que vai fazer... Sempre o seu sonho vai ter um defeitinho, né? Olha, ó. Estão escutando esse barulho? Cara, não sei como reparar esse barulhinho aqui, não. Acho que aqui embaixo, aqui. Vamos ver. Tô em terceira aqui. Arranquei em terceira e foi mesmo, né, rapaziada? Ah, é brabo. Ó, mas tá indo barulhinho. Inclusive eu já vi que aqui atrás, aqui desse painelzinho aqui, ele tem uns papelzinho ali. O tiozão tá desligado aqui. A BMW. O que é? 320? Parece. Mas parece uma versão antiga da BMW 320. Mas ao mesmo tempo parece as novas. Sei lá, mano. Nossa, eu falo que eu vou abrir esse vídeo e fecho. Eu fechei porque acho que na hora que eu tava ali no radar, no semáforo de trás ali, eu fechei por causa dos caras aqui. Eu tava percebendo que o cara ia encostar o carro ali. Não sei porquê, mas eu tive uma fé que o cara ia encostar o carro na frente ali. Na verdade não tem problema com isso, né? Mas sei lá. Cada caso é um caso. Tradição e qualidade. Que você conhece agora também é energia solar. Bom, pessoal, o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado desse vlogzinho aí que eu fiz pra vocês. Rapaziada, espero que vocês fiquem bem. O vídeo é esse. Fiquem aí e até a próxima. Valeu, falou.